Se você gosta do meu trabalho, se você gosta de me assistir aí todo dia, deixa um like, deixa um salve aí nos comentários pra estar fortalecendo. Tamo junto! Opa! E aí, beleza? É, Big E aqui. Bom, essa partida aqui eu estou jogando de Gnar, eu caí contra um Garen. Bom, o Garen me deu um hit e eu consegui devolver 3 nele. Ele não começou com o escudo de Dora. Perigoso isso daí pra ele, viu? Escudo de Dora, ele recupera bastante vida jogando contra mim. Vou deixar esse mato aqui guardado, porque eu tô vendo que esse Garen vai ficar entrando pra dentro do mato toda hora. Aqui ele se ferrou. Eu tava pra pegar Mega. E ele não tá de Ignite. Se ele tivesse de Ignite, ele até tinha chance de ter ganho essa troca. Mas sem Ignite, não. Cara, eu acho muito ruim jogar de Garen sem Ignite. Se não for de Ignite, Flash Ghost. Mas TP eu acho muito ruim nele. TP é meio inútil no Garen. Nossa. Ah, ele conseguiu. Perfeito, mano. Eu ainda quase me ferrei por causa do silence dele. É Garen, cara. É bem chatinho de jogar contra esse boneco. Só que o Gnar só sofre no início. Daqui a pouco eu vou ficando mais de boa. Ai, cara, eu não acredito que eu não tinha uma ward. Tá bom, essa aqui o Pulgaren é preferido do que pra LeBlanc. Muito melhor, de verdade. Foi muito bom isso ter acontecido. É muito mais fácil de eu lidar com o Garen, vou ter que gastar TP. Senão essa wave vai ficar ruim pra mim, vai ficar ali parada. Dificilmente eu consigo... Ela vai puxar e eu vou perder muito XP por causa disso. Esse move speed no Gnar faz muita diferença. Por isso que eu startei logo de Fago. Aí você começa a ser aquele campeão insuportável de Kaitá. Eu acho que eu vou startar isso aqui com Trindade. Trindade ainda tá bem forte no Gnar. Não tá tanto que nem tava a season passada, mas ainda tá. Olha o Silence, olha o Silence. Ai, cara, esse Silence dá pra ter levado ele. Tá bom, ele pelo menos vai perder barricada aqui. E conforme o jogo vai passando, vai ficando mais de boa. Só que ele também provavelmente vai fechar a bota cedo, eu tenho que fechar a minha bota 2. Essa dele vai ficando mais chata quando ele tem quebra-passos. Mas até ele fechar o quebra-passos, eu ainda consigo dar bastante trabalho pra ele.
Porque eu tenho que vazar, porque se ele pegar nível 6 é só ele apertar R na minha cabeça que eu tô morto. Cara, isso aqui é uma opção boa. Não vou ficar com essa bota o jogo todo, mas pra fase de rotas pra eu não morrer pro Garen é ótima. Porque aí com esse move speed aqui... Ó, vamos lá. Eu tenho o meu Q que dá lentidão, o meu W que quando está com 3 marcas eu ganho move speed, agilidade nos pés que me dá move speed e uma bota que dá mais move speed que o normal. Pra fase de rotas, pra você kaitar o inimigo, isso daqui é uma das coisas mais chatas que tem, principalmente contra Darius. Essa bota contra Darius faz uma diferença. O Darius dificilmente chega em você. Eu só não posso tomar o gankzinho. Caramba, eu perdi visão. Mas é isso, né? Muito move speed. Com muito move speed assim, o cara não tem o que fazer. Eu consigo kaitar o Garen praticamente infinito. Assim, os campeões que Gnar sofre, geralmente é campeão que tem muito dash. Irelia, Yasuo, a Camille por causa do R dela que também prende o Gnar e ele não consegue kaitar, ele tem outro exemplo bom. Gnar é um campeão divertido, mas tem, assim, tem muito counter. Olha isso, ele não consegue chegar nele pra me dar o Q. E agora que ele chegou, ele já tomou muito dano. Nossa, nem precisava do R, pensei que não morria. É isso, velho. Kite, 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 kite. Por isso que eu falei que essa bota aqui é muito boa. Porque trocar, se eu ficar trocando auto-ataque parado com o Garen, eu não ganho. Eu tenho que aproveitar do kit do Gnar, que é um kit bom pra kitear o inimigo. Aí você pode fazer Coraço de Defunto e Força da Natureza, que também é bem forte com isso. E como eu tô com agilidade nos pés, até mesmo pra eu kaitar bastante o Garen faz diferença. Eu consigo ficar ativando a runa toda hora. Ah, se eu não tivesse gasto aquela ult desnecessária. Perfeito, mano. Eu já tava com vontade de jogar de Gnar, ainda achei uma matchup favorável. Porque, principalmente, buildou, cara, você buildou Trindade, quase tudo vai ficando fácil. Olha isso, ele não consegue chegar em mim. Em questão, assim, de ser chato, Gnar é um dos
Os campeões assim, mais chato de jogar no top se você não é um campeão que consegue chegar nele. Se você é um campeão que consegue chegar nele, é tranquilo. Agora, se você é um campeão tipo Garen que não tem como chegar nele, é complicado. Agora é só deixar essa visão lá no arauto. No arauto não, nas Ash Larvas. E agora que eu fechei a trindade, agora que eu vou dar dano de verdade. Porque toda hora eu fico procando fulgor, meu Q tem um tempo de recarga baixo. Meu E, quando eu uso meu E, eu ganho attack speed, então é bom pra eu pegar esses minions aqui e levar rápido. Eu tô muito preocupado em só levar essa torre, por isso que eu não tô nem importando pro farm. Mais importante é pegar essa T1 logo. O gold que eu pego compensa demais qualquer coisa que eu perder. Bom, o Garen não. Como é que é o nome disso aqui? Graves. Graves está no bot. Implacável. Bom, o que eu consegui ficar pegando da jungle do cara também é importante. Sempre que você tá em vantagem no top, você pega tudo que puder do inimigo. Ó, o Garen aqui não tem visão que eu tô subindo. Perfeito. Agora, com a diferença de gold que tá entre eu e ele, dificilmente ele faz alguma coisa. A chance que ele teve... Tipo assim, teve uma chance... A luta que eu matei ele aqui, por exemplo, aquela luta que eu gastei minha ult... Que não precisava gastar ult. Se ele tivesse ignite, ele tinha ganho. Porque ele ter me ignitado, ia tirar mais vida, a ult dele daria mais dano, eu chegaria a morrer pra ele ali. Bom, já tem um coraço de defunto fechada. Eu já posso startar fazer uma força da natureza logo em seguida. Eu não preciso fazer cutela agora. Posso fazer, vou deixar pra fazer mais pra frente. Eu vou focar agora em fazer um pouquinho mais tanque. Oxe, onde que você viu isso aí, velho? Ué? Cara, pra onde que ele foi? Implacável.
Coitado, mano, o rato tem nem o que fazer num dive desse. Quatro pessoas, velho. Bom, isso aqui já é uma torre pra gente. O bom é que por causa das marcas da minha passiva eu sabia qual era a de verdade. Ela tinha ficado com o anelzinho da minha passiva que eu tinha batido nela. Deu tempo de eu virar Mega. Sua equipe destruiu uma torre. Cara, já curei muito com essa runa. Cara, tá me faltando muito visão. Olha como é que esse kite aqui, tipo, faz diferença ter esses itens de move speed. Se não fosse por essa quase defunto e a bota, eu não chegava nesse. Eu não corria do lugar, hein? Não queria vender essa lâmina de Dora. Deixa eu ver, se eu vender isso aqui falta quanto? Tá, não, é só esperar. A lâmina de Dora é bom porque eu ainda recupero bastante vida. Tá bom. Mais uma torre que eu levei, muito gold. Cara, tô com três itens fechados já. O inimigo foi eliminado. Tem dano. Double kill. Um aliado foi eliminado. Bom, tá um pouco cedo pra levar a Inib ainda. Mas dá pra levar. Esse Inib do top é mais difícil de conseguir aproveitar pra fazer alguma coisa pelo mapa. Eu não consigo ajudar a Jinx em nada. Bom, agora já tá válido eu fechar logo o cutelo. Será que também tá válido eu fechar logo? Dá tempo de eu ter resetado. Esse tempo que eu fiquei andando por aqui, eu já podia ter resetado. Foi eliminado. Me surpreende o time inimigo não ter dado FF, mano.
O jogo tá 40 e 18, tá muito diferente, muita discrepância. Eu vou ter que buildar algum, talvez, Randuin, o último item, em vez de Steyrak. Porque se pensar que daqui a pouco o rato começa a bater bastante, é mais interessante pra mim eu fazer logo um item pra tancar ele. A LeBlanc com... só com isso aqui já tanco bastante, a Força da Natureza. Ainda bem que o rato não tá vivo, porque... essas bolinhas da Nami que eu tô tomando... Nossa, que dano foi esse, cara? Rapaz, não esperava tanto dano assim do Graves não, viu? Por isso que eu tenho que fazer mais armadura. Que isso, cara? Eu ia lutar todo mundo. Na hora que eu achei o ponto perfeito pra lutar todo mundo aqui no cantinho da torre. Na hora que o Graves me matou. Só que os caras já estão sem 3 inibes. É a gente fazer Baron já era. Ah, como não vai dar tempo de fechar nada, vou fazer isso aqui, um colete espinhoso, que precisa de mais armadura. É só fazer Baden e juntar os 5 no mid. Ah, tá certo ter um frutomel aqui. Nesse momento do jogo. Porque ele não tá em nenhuma... no caso é porque ele não tá em nenhuma parede. Ele tá jogado aí no meio. Aí, ó, cara, esse kite aqui não tem o que fazer. Esse kitezinho do Gnar é muito forte. Bom, é só isso daí. É, Big aqui. Um abraço. Se você gostou do meu conteúdo, não esquece de deixar um like, deixar um comentário se possível. Isso aí vai me ajudar pra caramba a continuar aqui com o YouTube. Um obrigado especial aos membros que estão sempre fortalecendo a gente. E até o próximo vídeo. Você nove foi torrado.